bem-vindo ao meu canal, como sempre. Obrigado para todos que nos acompanham lá fora. Muito obrigado para sempre, todas as vezes que nos ilumina. Os inscritos que nós temos, agradecemos por tudo que nós temos hoje. Até sempre, meu pai. Muito obrigado para todos que nos acompanham pelo inscrito. Não se esqueça de deixar seu like. Se você não me conhece, eu sou Daniel Arte. Eu sou Aisla. Seja bem-vindo ao Dia da Cidadaneira. Muito obrigado para quem nos conhece. Mais. Tchau, tchau.